Aliás, eu já dei os parabéns ao Sr. Presidente, já o ano passado tinha dado. Acho que é uma iniciativa muito, muito interessante, muito importante, porque, no fundo, tal como o Sr. Presidente disse, é para, digamos, o mérito. Quando se trabalha, pretende-se ver reconhecido o mérito. E é nesse sentido que eu acho que obtém completamente e totalmente o apoio dos miúdos e dos professores e das escolas, porque reconhece o mérito. Aqui há muita gente feliz, porque envolvem os pais, os familiares. Sim, claro. Aliás, estes momentos, tal como quando, noutras ocasiões, temos a oportunidade de galardoar os nossos alunos, as famílias estão sempre de parabéns. Estamos nós, nas escolas, quem dirige as escolas, quem leciona, os pais, os alunos, mas o mérito é sobretudo deles, não é? Portanto, o mérito é, e por parte do Sr. Presidente da Junta, eu penso que esta iniciativa é extraordinária. Que é, não sei se é ímpar, se é única no nosso país. Pois, olha, não sei, muito honestamente não sei, mas não, se houver, não serão muitas as situações em que isto ocorre. Está em São João do Estoril, como é que está o agrupamento? Olha, nós trabalhamos todos os dias, eu estava a dizer há pouco a algumas pessoas que aqui estavam, trabalhamos todos os dias para ter o maior número possível de alunos nestas iniciativas. Mais uma vez tivemos a par com Cascais sete alunos e vamos tentar, vamos continuar a trabalhar, o ambiente é bom, trabalha-se bem e estamos sempre a trabalhar para os resultados, para ser mais, melhor, todos os anos e cada vez mais. Satisfeito? Sim, sim, para já satisfeito, mas nunca desistindo de continuar a trabalhar para que para o ano seja melhor. Cascais, elevada às pessoas. TV Portugal, todo o mundo português. TV Portugal, reportagem.